Bem-vindo a mais uma dica para vocês no Faça Sua Obra. Eu vou fazer aqui, mostrar para vocês. O pessoal tem muito crítica sobre esse parafuso autobrocante, diz que a borracha é muito pequena e vaza. Mas eu quero mostrar para vocês por que que vaza. Dá uma olhada aqui, ó. Eu vou fazer aqui porque aqui vai cobrir uma capa, então não faz mal. Eu vou fazer um furo aqui, ó. Ó, quer ver? Deu no ferro. O que que vai acontecer? Eu tô em cima aqui. Se eu continuar apertando, vai estourar o buraco, ó. Ó, estourou o buraco ficou maior. Entendeu? O que que eu tenho que fazer? Eu vou colocar isso aqui. A dica pra vocês hoje é o seguinte, ó. Você pega o parafuso, coloca no lugar. Furou. Aí você coloca a furadeira, ó, pra fazer no reverse, ó. Aí você vai apertar pra, no contrário, sentido anti-horário, pra não furar, ó. Você vai colocar pra girar e vai apertar a furadeira, ó. Ó, perdeu a rosca, tá vendo? Perdeu a rosca, olha o buraquinho. Ó, vou limpar aqui pra vocês verem. Tá vendo? O buraquinho, ele fica redondinho. Então, olha aqui. O que acontece? Olha aí. A borracha vai vedar. O problema é que quando bate lá embaixo e aqui no brasilete criou rosca, quando bate lá embaixo o parafuso empurra o brasilete e estoura em volta, entendeu? Então a técnica é essa daqui, ó. Colocou, ó, perdeu a rosca. Vou fazer outra aqui, ó, ela deu rosca. Se você empurra, vai levantar o brasilite, ó. Ó, levantou o brasilite. Ela estoura as beiradinhas aqui. Então você tira, reverso, ó. Você tira até em cima. E agora você aperta no reverso mesmo, ó. Ó. Perdeu a rosca. Ó, o buraco fica certinho. Ó. Vendo aí, gente, show. Não tem como molhar, não precisa colar nada. E o bom é que a borrachinha, ela não fica no sol. A borrachinha, ela fica debaixo da arruela. Show de bola, tá bom? Isso aqui é uma dica quentinha para vocês, gênio da lâmpada, e até o próximo vídeo.